Senta o dedo no like, a feira de Cachoeirinha tá pegada, pessoal. Amanhã é de quinta-feira, hoje 10 de fevereiro. E por aqui tem mercadoria até umas horas, pessoal. Olha aqui, ó. Tem laranja. Tá de quanto a laranja, vendedor? Tá de quanto? 5 laranja é 2 e a mosca 4 por 2. 5 por 2 aqui, pessoal. 3 manga por 2, 3 manga 2. E 4 por 2. 4 por 2, minha filha. 4 manga 2. O preço do abacaxi, patrão? Bagaxi é R$2,00 e tirando R$3,00 é R$5,00. Olha, tem um chorinho, hein? Tem, toda hora. Tem uma ajeitada aqui. Olha lá. A gente vai girando direto de Cachoeirinha. E tem também abacate. Olha o abacate por aqui, pessoal. Olha lá. Tá de quanto o abacate desse? 3 por 2 o abacate. É 3 por 2? 3 abacate por 2. Olha que negócio barato o abacate. E tá maduro. Tá bem madurinho. Só não leva se não quiser. É o liso ou o pirangueiro, né? É. E o preço do tomate? R$3,00 o quilo. Ó, deu uma baixada. Foi, baixou. Olha só, gente, três conto. E a batatinha? R$5,00. Cebola? Cinco. Cinco conto. E quem quiser comprar, é só procurar. Só procurar a banca de R$1,00. Rapaz, aqui tem de R$1,00 mercadoria, hein? É. Olha aqui, gente. Olha a banca de R$1,00 aqui, ó. Olha lá. Eita, que aqui tem um monte de mercadorias, pessoal. Olha aqui, ó. Olha lá, tem jambo, raba. A senhora comprou jambo, senhora? Bom dia. Comprei. Pagou quanto? R$2,00. Dois contos. Tá baratinho, né? Uhum. Olha, e o jambo tá bem bonito. Beleza. Dois contos aqui, pessoal. Olha lá. A gente tá direto de Cachoeirinha, feira gigante. E tem promoção, tem mercadoria até de R$1,00 aqui, pessoal. A gente vai girando. Senta o dedo no like. Olha o cará aqui, ó. Eita, que o cará tá bonito, hein? Olha aqui, raba. O pessoal tá pegado na negociação. Tá de quanto o cará, patrão? O cará é R$3,00, mano. E o abacaxi? O abacaxi é 3 também. Tem ajeitado, não? Tem um chorinho. Opa, 2 é 5? 2 é 5. 2 é 5 aqui, pessoal. Olha lá. A gente tá direto de Cachoeirinha. E aqui tem até a castanha de caju, né, patrão? A castanha do caju. Tá de quanto? Tem o de 2 e a farinha é R$5,00. Tem até a farinha. A farinha da castanha, é. E aqui é o seu que toma. É o seu que toma. É muito bem. O senhor traz aqui de onde, patrão? Essa castanha é de Angelim. De Angelim? Angelim, é. Lá da BR. Mas é distante, né? Essa daqui é coisa original. Olha aqui, pessoal. Ele disse que é direto da BR. Lá de Angelim. Obrigado aí. Obrigado, valeu. A gente tá direto de Cachoeirinha, feira do dia 10. E tome verdura. Olha quanta verdura por aqui, pessoal. Olha lá. Tem até baciada de quiabo. Tá de quanto a bacia, patrão? R$2,00 a bacia, patrão. Dois conto a bacia? R$2,00. Olha aqui, é um boi de quiabo, né? É. Olha aqui, gente, dá pra fazer uma quiabada, tranquilo. Ah, é, então. E quem quiser comprar... Tá por aqui, estamos por aqui. Seu nome, patrão? Eugênio. Ei, do Eugênio vende barato, hein? Poxa, quem vende barato tá aqui, meu é patrão. É da tua planta, Eugênio? É, da roça. Ah, rapaz, por isso que ele vende barato assim, ó. É. Tem até hortelã. Hortelã. R$1,00 o hortelã. R$1,00? R$1,00. Olha o mó de hortelã por R$1,00, rapaz. E cimento de coentro? Cimento de coentro tá mais caro. Um é 3, 2 é 5. Mas tem um ajeitadozinho. Tem, aí a gente. Sempre deu um chorinho. É. Hortelã é R$1,00, patrão. A gente vai girando direto de Cachoeirinha, pessoal. Aqui a gente tem bolo. Olha quanto bolo aqui, ó. Olha lá, senta o dedo no like e tome mercadoria. Aqui tem vendedor desenrolado, pessoal. Olha, tem a baticaba, rapaz. Tá de conta a baticaba? Baticaba tá 2 bacias por 5. Eita, 2 por 5. É. E cheia derramando. Cheia derramando. Olha aqui, pessoal, e a pinha? A pinha 4 por 2. 4 por 2, siriguela. 2 por 5. E tem o vendedor desenrolado. Vendedor desenrolado. E o café lá na churrascaria de César. Bora tomar café. Vai, seu Caetano. Eita, César, bora tomar café. Senta o dedo no like, Cachoeirinha. E a feira como é que tá, patrão? A feira tá meio cá, meu irmão. Tudo bem, graças a Deus. Só tá carregando frete. É, tô aqui no carrinho de mão, né? Olha, tá de quanto frete? Até a partir de R$5,00. Depende da distância, né? Depende da distância, né, irmão? Já pegou muito, não? Peguei uns 3, uns 4 já. Opa, já não tá mais colado. É. Eu assisto as vídeos direto, viu? Obrigado, viu? É, foi. Obrigado, seu Caetano. Obrigado. A gente vai girando, feira do dia 10. Senta o dedo no like e tem jambo na bacia. Tá de quanto a baciada, patrão? Patrão tá tomando R$2,00, 3 conto, 3? 2. 2 ou 3?
R$2,00. Quanto, pessoal? E faz 3 por 5? 3 por 5 agora, pra terminar. Também carambola? Qualquer um dos dois. Olha aqui, o camarada escolhe 2 conto, 2 conto, 2 conto, 2 conto e 3 é 5. Tem um chorinho. Tem um chorinho. Agora falta você fazer a feira de São Caetano. Vamos passar lá, né? É, eu tive lá uma vez. Lá, tive uma vez lá. Vai fazer de novo. É, uma feira boa. Boa, primeiro. Olha aqui. R$5,00, tu mata 4, vice. Tá barato, tu mata 4. Uma baixadinha no preço. Cebola 5 aumentou, vice. Mas o tomate baixou um pouco, né? Mas aumentou, vice. Tava 7 conto? Baixou. Um pouco, é. Uma baixadinha, o tomate baixou. Bolo ali, ó. R$8,00. Olha o bolo. Eita, rapaz, e o homem já tá tomando café. O bolo é bom, né, patrão? Cafezinho agora, na hora. Olha, tá de quanto o bolo? Mesmo preço, de R$8,00. Não aumentou nada, rapaz. Não, ainda não. Nós estamos segurando aqui, viu? E as coisas tudo caras. A compradora chegou e olhou assim, hein? Foi. Parece que tá querendo aumentar, né, compradora? Ela sabe que as coisas estão caras. Você é cliente aqui, hein? Sou cliente, todo sábado eu compro. Todo aqui eu compro. Não pode aumentar não, hein? Pode não. Mas eu fui uma semana, é um preço. Na outra já é outro preço. Olha, sei não, viu? Olha aqui, gente. A cliente já tá reclamando aqui. Não pode aumentar. Deus abençoe, viu? Valeu, vendedor. Segura o preço, hein? E tem que segurar um pouquinho o preço, né? Segurar até enquanto dá, pessoal. A gente tá direto de Cachoeirinha, tem alho também aqui, ó. Olha o alho, rapaz. Olha lá. E a gente vai seguindo. Senta o dedo no like. A feira tá pegada, pessoal. Olha quanta mercadoria, rapaz. E aqui tem o coco mel, né, patrão? Eu vi do coco aqui, viu? Ei, do coco aqui é docinho. O coco é docinho, docinho, viu? Tá de quanto o coco? Tá de R$2,00, deu metade docinho. Eita, aumentou. Pense numa notícia ruim, né? Vai ter um chorozinho ainda. Ah, tem um chorinho, é? Tem. Pode fazer 3 por 5, né? Dá, dá. Opa, quem quiser comprar um coco... Pode procurar Bill dos Cocos. É o Bill dos Cocos aqui, rapaz. E o preço ali das verduras, Bill? Ali, batatinha é 7, cebola é 7. Tomate é 6. A tomate baixou, mas o resto subiu. Subiu. É assim que funciona, né, Bill? É um sobe e desce, né? Tem laranja, tem limão, tem de tudo aqui. Eita, vem na barraca do Bill. Tá, pode vir pra aqui, que aqui tem promoção. E coco mel aqui, pessoal. Coco mel. Quer tomar um? Obrigado, viu, Bill? Geladinha. Deus abençoe, viu? Amém. Vamos embora. Quer ter geladinha. A gente tá direto de Cachoeirinha. Olha aqui, o quento tá chegando agora, tá patrão. Tá chegando agora, meu patrão. Tá de quanto? Tá cheiroso, hein? R$1,00. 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 O bicho tá cheiroso, pessoal. É que imagem não tem cheiro, né, patrão? É. Se tivesse, eu vou dizer, viu? E o alface? Alface é dois. Dois pontos. R$2,00. Aqui é da tua planta, né? É, do plantio. Por isso vende barato. Vende barato. Olha aqui, bora comprar barato, pessoal. Aqui é barato demais. Olha aqui, ó. R$1,00. Tudo baratinho. A couve. Couve é 3 por 2. 3 por 2. 3 por 2. Menos de R$1,00. Menos de R$1,00. Olha, tem um chorinho aqui, tem brócolis, né? Tem um brócolis. É 6, eu faço 5. Eita, rapaz. A selga de 5. O mesmo preço, couve. Eu faço a R$5,00. Olha, rapaz. Cimento de quanto? 3. 3 conto. 3 conto. Se quiser comprar, é só falar. O Rodrigo. Já chegou a cliente aqui, já ó. Chegou a cliente. Eita, Rodrigo. Rodrigo, vem barato, hein? Senta o dedo no like, Cachoeirinha. A feira é gigante, pessoal. E tem de tudo aqui a feirona, né, senhora? É. É a terra do couro. É. E a senhora tá desmanchando, né? Como é que estão os preços? Como é que estão os preços? É razoável. Mais pra mais ou mais pra menos? Mais pra mais. Mais pra mais. Graças a Deus. Qual o seu nome, senhora? Tina. Dona Tina, Deus abençoe, viu? Amém. Vamos girando, a gente tá em Cachoeirinha. Hoje é dia 10, pessoal. É o mês do carnaval, né? É, mas não vai ter carnaval não, hein? Sem carnaval, pessoal. E vamos lá, aqui tem coco, olha lá. Olha que maravilha, pessoal. Olha que banca doce. Bora ver o preço da carne, né? Eita, como será tal o preço da carne, pessoal? Tem abacate aqui também, ó. Olha lá. Olha que banca bonita, pessoal. O tomate baixou. Olha só. Tá de quanto tomate, garoto? Tomate é 4.
Olha, deu uma baixadinha, né? É. Graças a Deus. Baixou, não pegou mais. Baixou, graças a Deus. Mas a cebola e a batatinha tá cara. Levantou. R$ 100, não vou levar hoje. Rapaz, olha, a senhora não vai levar, não. Vou comprar no outro canto, que aqui tá mais caro. Ele vai ter que pechinchar um pouquinho, né? É, vou andar por aí. Olha aqui, ela disse que o tomate baixou, mas a cebola e a batatinha disparou. Qual o seu nome, senhora? Dona Luzinete, tá aqui em Cachoeirinha. Em Cachoeirinha. Eu moro aqui, na feira, né? Desmanchando a feira. Tá certo, obrigado, viu? Senta o dedo no like. A gente vai girando direto de Cachoeirinha, pessoal. E a feira tá pegada. Olha aqui, gente. Olha cada lapa de manga, rapaz. Tá de quanto essas mangas, patrão? Manga R$ 2. Dois contos? Dois contos, aumentou. Tem um chorinho aí, meu patrão? Tem, 3 por 5. Opa, já melhorou, pessoal. 3 por 5. A bicha tá grande, hein? Olha lá. E banana tem com força aqui, ó. Olha quanta banana, pessoal. E falar em banana, a gente tem o rei da banana. Olha lá. Olha o rei da banana. O rei da banana. Eita, rapaz, banana tem umas horas, né, patrão? Tá, R$ 3 a R$ 2, meu irmão. Olha, pra escolher aqui na tuia. Olha o pessoal escolhendo aqui, gente. É o rei da banana. E tome banana. E tem machixe também, né, padrão? Também tá terminando, irmão. Esse aqui veio do Tacaimbó, não? Veio do Tacaimbó, tem machixe. Olha, tá com R$ 2, né? É, R$ 2. Tá comprando as duas, senhora? As duas. Eita, já vai levar pra fazer uma machixada. Então, eu acompanho você no canal. Beleza, senhora. Qual o seu nome? Lundinha. Eita, rapaz, machixe é bom demais, né? É bom demais. Oh, e o patrão, toda quinta tá aqui, principalmente, quando eu disse pra você, quando chove lá no Agreste, aí a gente vem abastecer aqui a cidade aqui, São Caetano. É, aí tá de 2 de 1 já terminei. 2 sacos de machixe. Dá pra quem quer, né? Dá pra quem quer, não. E o machixe tá bonito, hein? Tá bonito, tá ótimo. Olha aí, a freguesa. É isso aí, tá tudo bom. É fazer a machixada. É, machixada. Vamos embora. É, tchau. A gente tá direto de Cachoeirinha, feira do dia 10. E aqui tem até a manga espada, rapaz, ó. Olha a lapa da manga. Abacate também, gente. Feijão maduro aqui, ó. Olha, e tem até as sandálias aqui, gente. Olha aqui, pessoal. Sabe quanto o padrão? Rapaz, aqui tá na promoção, viu? É a brasileirinha a R$ 10. R$ 10. Aqui é o preço de entrega mesmo. Anda descalço quem quer, né, padrão? Anda descalço quem quer, justamente. 10 conto é baratinho, gente. Olha aqui, ó. 10 conto. É o Black Friday da sandália. E tá com estampas do verão, né? É, estampa do verão. É, aqui é moda praia. Moda verão. Praia que vai ficar chique, verdade, né? Justamente. Aqui, rapaz. E quem quiser comprar, é só falar. É, só falar com o Luciano da sandália. Luciano. Olha a sandália, pessoal. 10 conto. E tá bonita, é macia, né? Macia, forte e resistente. E no sol das tiras? Não, jamais. Jamais. Aqui é assim. Olha lá, tá chegando o cliente. Olha, olha. Puxou e nada, né? Olha. Prestado. 10 conto aqui, pessoal. Olha a sandália, 10 conto. E a bicha é bonita, viu? Eita! Olha, o patrão tá enchendo as bacias aqui, né, patrão? Coisa boa. Rapaz, aqui é o jambo bonito. É, só tem aqui na loja. E tá de quanto uma bacia dessa, patrão? É R$ 2. 2 conto. Levanta negócio. 5. Ainda tem um chorinho, é? Tem. Aqui é assim. Quem quiser comprar, fala com a Mauri. Olha aí, rapaz. O Mauri disse que tem um chorinho. 3 é 5. A gente tá direto de Cachoeirinha, feira do dia 10. Vai metendo o dedo no like aí, pessoal. E se inscreva também, tá? Vamos girando. A feira hoje tá pegada. Eita, que aqui tem café, rapaz. Olha o café cheiroso. Esse café é gostoso, viu? Hoje eu vou levar um pacote. Tá de quanto o pacote, patrão? Tá de 10. Olha, o meu já acabou, viu? Já? Vou passar já pra pegar um. Tá bom, pode passar. Aqui é bom, viu? É bom, é. Já tomou esse café, não? Já é a primeira. É de luxo, né? É de luxo, é de primeira de luxo. Esse é pilado no pilão. Pilão, é. Aí eu vou dizer. Cura tudo do mundo, dor, desintrusidade, tudo do mundo, tudo. Uma negadinha dá um bully. Dá um bully, dá. É. Com certeza. Não pode exagerar, senão perde o café, né? Perde o café, fica amargando demais, né? Olha aqui, gente, café do bom, de frente do açougue. De frente do açougue, Pode vir pra cá, né? Pode vir pra cá, que ainda tem. Toda quinta só tá aqui. Toda quinta. Vou passar já, vou pegar o meu, tá, viu? Bom. É café gostoso, cheiroso e um monte de oso, viu? Eita, pessoal. A gente tá direto de Cachoeirinha. Tá de quanto o frango abatido, jovem? R$ 10,50. Olha aqui, gente. A matriz é doce. R$ 10,50 aqui, ó. Olha lá. E vamos girando. Aqui em Cachoeirinha a gente tem
Uma banca que eu vou te contar, gente. Essa é a banca mais doce do Brasil, rapaz. E tá de quanto o quilo do doce, patrão? 12 reais o quilo, meu irmão. 11 conto? 12 reais. 12? 12 barato. 12 conto. Agora, quais são os tipos? Eu tenho um de jaca, tenho um coco queimado com amendoim, tenho um de goiaba, tenho um de coco, tenho um de leite. E ainda tem um quebra-queixo, é? Isso, ainda tem um quebra-queixo também, viu? Tá de quanto o quilo? É 20 reais o quilo. E quem quiser revender, tem telefone? Tem sim. É o 87-9912-3591. 81 é o DDD? É 87. Tem ajeitado no preço? Tem um ajeitadozinho. Olha, pessoal, doce aqui, vou te contar, até a abelha tá pegando aqui, ó. É verdade, fazer né? O mel, né? É doce. Eita, rapaz, bora comprar doce. Adocicar a vida, pessoal. Obrigado aí, viu? Senta o dedo no like. Vamos girando direto de Cachoeirinha, pessoal. E tome mercadoria. Aqui tem uns moia aqui, ó. Olha lá. Olha os moião aqui, gente. Sabe quantos moião, patrão? Um é dois, três é cinco. Tem um ajeitadozinho, né? Tem um chorinho aqui, pessoal. Olha aqui, um é dois, três é cinco. Eita, que a gente tá em Cachoeirinha, feira gigante. Hoje é dia 10. Olha a movimentação aqui, pessoal. Acompanhe um pouco. Tem só um. Olha que tem manguito, rapaz. Tá de quanto o manguito, patrão? O manguito é 7x2. 7x2. Se levar muito, eu faço 8x2. Opa, ele disse que tem uma ajeitada aqui, ó. E tá maduro, pessoal. A gente tá direto de Cachoeirinha e tome preço baixo. Aqui é no moi, né, patrão? Oi, aqui é no moi, meu amigo. Oi, tá de quantos moião? O moião tá 2, 3 por 5. Ainda tem uma ajeitada, hein? Ainda tem uma ajeitada, ainda aceita cartão, viu? E o tomate por quilo? 4 reais, olha pra aí que boa. Deu uma baixadinha, né? Oi. Olha o cor de altinho, olha, vai passando. E quem quiser comprar, só é aqui na barraca do Gago. É o Gago, rapaz. O Gago vende aqui no moi, pessoal. Olha aqui, ó. E ainda tem a sacola, rapaz. E tá de quanto a sacola, patrão? R$2.000, R$2.000. Dois conto? R$2.000. Olha, aqui pra o camarada vender... deixa de ficar com as coisas na mão, né? E apoio, aqui vai pegar, né? Bota na sacola as coisas. É da hora. Olha aqui, dois conto, rapaz. Mas é do tamanho de um saco, né? É, tem todo tamanho, grande e pequeno. Aí. Campo, tem que ter dinheiro pra fazer compra. É, o negócio tá feio. A sacola é grande, né? É. Dois conto aqui, pessoal. Vamos girando. Olha lá, a gente tá direto de Cachoeirinha, a terra do Coriaço. E ali tá o açougue, rapaz. Bora ver como é que tá o preço da carne, né? Opa, e a carne hoje, patrão? Pera aí. O patrão disse que tá apressado. Vamos lá. Olha aqui, pessoal. A banca da Socorro, rapaz. Aqui tem de tudo. Olha o tempero. Alho roxo. E tem um atendimento perfeito da Socorro. Bom dia, Socorro. Bom dia, tudo bom? Tudo na paz. Graças a Deus. E o tempero tá de quanto hoje? O tempero, mesmo preço. 3, 2, 1. A partir de um real? Hein? De um real. E o alho? O alho tem de 2 ao sacão. Eita. De 5 o sacão. Só vem na banca da Socorro. É, só vem na banca da Socorro, que aqui tem atendimento bom, mercadoria boa. De frente do açougue. De frente do açougue. E o abraço hoje é para Belo Jardim. Olha, terra do Bituri. Terra do Bituri. Para o amigo Manuel e a tia Nilda. Ah. Lá em Belo Jardim, na vidraçaria Lacerda. Nossa. Ele acompanha você, viu? Que bom, que bom. É. Aí ele disse, diga ele que mandou um abraço para mim também. Tá vendo aí? E a Socorro já tá com fãs também, né, Socorro? Oxi, então. Desse jeito, olha a banda aqui, pessoal. Senta o dedo no like. A gente tá no açougue de Cachoeirinha. Opa, o pessoal tá por aqui pegado. E tem muita carne, gente. Olha a quantidade de carne aqui, ó. A partir de quando hoje, patrão? Agora é 18h20 agora. 18 conto. Olha aqui, pessoal. 18, 18, 18. Baixou, rapaz. É a Black Friday. Eita, tem um chambaril. Chambaril tá de quanto, patrão? Oi. Chambaril. 17. 17 o chambaril. É o menor preço, pessoal. É o menor preço, né, patrão? O menor preço. Então ajeita por 15 aí. Pra levar o 15 conto? Rapaz. Aqui é barato. Olha, 15 conto. E tem o PPP, é? É, PPP. Preço paciência. Baixou a carne. Baixou, baixando aqui. A gente tá em Cachoeirinha.
Senta o dedo no like, muita carne, gente. Olha quanta carne aqui, ó. Aqui a gente tem a tarimba do nosso amigo Raba. Ali é o seu Cajarana e o Cajazinho. Tudo bem, Cajazinho? Tudo bom. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Quanto hoje, Cajazinho? 15 reais. 15 conto? 15 conto. Qualquer carne. Boa. Qualquer carne. Olha aqui, pessoal. E o porco é de luxo. É bem novinho, 15 conto. Olha, tem a costelinha. Tem aqui também a costelinha, Raba. Olha. Boa. Eita, a guisar, tá se amostrando, né? Tem o colchão, o perdeu aqui, o colchão. É quiseu e tem um chorinho ainda. Ainda tem um chorinho? Tem. É com Cajazinho? É, vem assim embora pra dar. Eita, Cajazinho. E aqui a gente tem seu Cajarana. Tudo bem, seu Cajarana? Tudo bem. O senhor tá bem? Tô bem, graças a Deus. A carne do colchão é 15. 15 conto. Rapaz, é 15. Olha. Embaixo é 15 e tem um choro pra 14. Eita, hoje é 14, hein? Hoje é 14. Fala baixinho, galera. É o choro do real. Eita, com o seu Cajarana tem um chorinho. É, tem um chorinho aqui do real. E é 14, tem um atendimento bom, né, seu Cajarana? Atendimento bom, é verdade. Eita, décadas trabalhando aqui. 26 anos aqui dentro. 26 anos. 26 anos aqui dentro. Se Deus quiser, vai chegar aos 30. Tô já me aposentando. Tá pertinho, né? Quarto ano e besteira. Eita, seu Cajarana tá por aqui, pessoal. Ele disse que tem um chorinho, 14 conto, 14 conto aqui, ó. Chega pra cá, olha. 14 reais, ó. Olha a qualidade. Olha aqui, pessoal. Olha que manta de carne. Eita, rapaz. Aqui eu vou te contar, tá no grau, né, seu carro? Tá no grau, é 14. Tem que ver os clientes. É, pode vir os clientes que atendem, venda 14. Tem isso. Atendimento bom e preço bom. Atendimento bom e preço bom. E mercadoria de primeira. É, de primeira qualidade. Obrigado. Ô, soro, farelo de milho e trigo. Obrigado, digo eu. Que Deus abençoe. Amém. E um bom dia para meus clientes também. Meus clientes que me compram, um bom dia. Bom dia. Seu Cajarana, pessoal. Senta o dedo no like, Cachoeirinha. É a feira das carnes, muita carne, pessoal. Aqui a gente tem carne de boi, carne de porco. E aqui tem o Beato. Bom dia, Beato. Rapaz, tudo bem, meu filho? Como é que estão as coisas, Beato? Hein? Como é que tá o preço da carne? É 15 reais. 15 conto, é? 15 reais. Qualquer carne, Beato? Qualquer um. Qualquer um. Aqui não tem negócio de dizer, não? A costelinha é diferente. Não, é tudo igual. Preço só, é. E quem quiser comprar, procura. Quem quiser comprar, tá aqui com o Beato, é. Na hora. Opa, olha a carne aqui, pessoal. Olha lá. Esse é o Beato, Raba. É só mata suíno de luxo. De luxo, é. Obrigado aí, viu? É um like. Opa, a gente tá direto de Cachoeirinha. Olha a carne aqui, rapaz. Eita, olha a qualidade dessa carne. Que carne é essa, patrão? É pá. Tá de quanto quilo? 23. E aqui tem a de guisar, né? É. Tá de quanto a de guisar, patrão? 22. 22 conto aqui, pessoal. 22 conto. E o pessoal tá desmanchando a feira. É. E como é que tá o preço da carne, patrão? Eu não trabalho aqui não, patrão. Tá só passando, né? É. Opa, o pessoal tá passando. Mas por aqui. Com você, viu? É mesmo? Você é de onde? São Paulo. São Paulo, é. É. Que coisa boa. Você tem parente aqui, não? Tenho. Olha, veio visitar a terra. Isso, visitar pai e mãe. Terra do Coriás. É. Qual o seu nome, patrão? Givanildo. Obrigado por tudo, viu? Falou. Deus abençoe. Quem é o povo ali, ó? Irmão também, ó. Escuta você também, ó. O negócio. Vai apresentar. É o Wilson. Certo? Marquinhos. Like, oh, Wilson. Oi, Wilson. E aí, Campos, tudo bom, Campos? Veio aqui a terrinha, Wilson? Vim a terrinha. Visitar os pais, né? É tem de que lei, vir. Né? É. Tem pai, que, é. Tem que vir visitar. Tá certo, então. Prazer, valeu, viu? Campos. Valeu. Pessoal, aqui é de São Paulo. E a carne aqui é de luxo, pessoal. Olha aqui, ó. Olha que carne bonita. A gente vai girando direto de Cachoeirinha, pessoal. A terra do couro e aço. Tem aqui, ó, fígado. Miudinhos, rapaz. Mocotó. Olha só, tem mocotó pra ficar forte, né, patrão? Mocotó, irmão. Tá de quanto a unidade? 20 reais. 20 conto. É. E quem quiser comprar... É. Pode vir aqui em Cachoeirinha. Seu nome, patrão? Aqui é o cabo mais safado que tem em Cachoeirinha. Oh, é o Cajazinho, hein? É o Cajazinho aqui, pessoal. A gente tá direto de Cachoeirinha. Senta o dedo no like. Tem passarinha. Tem miudinhos aqui, rapaz. Olha aqui, ó. Quantos miudinhos... E aqui tem a carne de boi também, gente. Tá de quanto de boi, patrão? Tá de quanto a carne? 22. 22 aqui, pessoal. 22 reais. Senta o dedo no like. Olha quanto miudinho. Aqui é o camarada escolhe tripa, bucho. Tem de tudo. Carne de porco por aqui, ó. Olha a qualidade, gente. E aqui a gente tem a carne de boi, né? Tá de quanto hoje o quilo, patrão?
Tá com quanto tá a carne aqui? Tá de quanto? R$23. R$23. Carne de primeira, né, senhora? É, carne de primeira. E aqui tem o suíno. Tem, o suíno, o boi, fígado. Eita, rapaz. Mocotó de porco. Mocotó de porco. O fígado tá de quanto? R$20. E a carne? A carne 15, a outra R$23. Certo, e ainda tem o mocotózinho, né? De porco, R$2,50. R$2,50. E tem um atendimento bom. Atendimento muito bom. Qual o seu nome? Fia. Ah, a dona Fia. Quem quiser comprar, procura a dona Fia. A dona Fia ou a Edna. Deus abençoe, viu? A gente tá direto de Cachoeirinha, Feira das Carnes. Senta o dedo no like, é muita carne, pessoal. Olha, e carne com preço bom, hein? Cachoeirinha tem o menor preço do Brasil, rapaz. O senhor perguntou o preço da carne, patrão? O preço da carne, quanto que é, Juiz? 22. 22. A Cachoeirinha tem um preço arretado. Tem um preço, né? Arretado, um preço bom. É o melhor preço da região. O preço da região, o melhor preço. Sempre compra o Júnior? Júnior. Sempre compra ele, não? Sempre compra. É machante e testado. Machante bom. Olha aqui, pessoal, olha a carne. Olha lá. Obrigado aí, viu? Nada. A gente vai girando. Senta o dedo no like, Cachoeirinha. E tome carne. Aqui a gente tem, ó. Olha lá, já tá acabando aqui, pessoal. Já tá acabando, bom, né, patrão? Amigo. Tá acabando. Bora, tô acabando aí. Pernil bom aí, R$15. 15 conto. Isso, 15 conto aqui, pessoal. Olha, 15 conto também. Isso, 15, tudo 15. Cabeça do cabecinha barato, 10 conto. 10 conto. Só compra quem não quiser aqui, quem aqui é barato. Comprar, procura o Branco Caboclinho. Branco de Caboclinho aqui, o homem é desenrolado. Isso é Cachoeirinha, pessoal. Tome carne. Olha quanta carne aqui, ó. A gente tá direto do açougue e a feira tá pegada. Bora ver o preço da carne aqui, ó. Olha quanta carne, pessoal. Olha lá. Aqui a gente tem a carne de boi. Tá de quanto, patrão? 22. 22 conto. Primeira. Olha, a primeira de luxo, raba. E a de assar? A de assar aqui, 23. 23 conto. Primeira. Quem quiser comprar é só vir. Aneco Vieira. Boa, tem bisteca também, né? Tem uma bistequinha primeira aqui de boi. Tem um porquinho. O porco tá de quanto? Um porquinho é R$15. 15 conto. 15 reais. E a bisteca? A bisteca 22. 22 conto. O homem vende barato. Vende barato aqui com preço. Vamos embora. Vamos embora, vamos arretar aqui a cara. Vamos lá, a gente tá direto de Cachoeirinha. Feira gigante. E tome carne, tome carne, tome carne. Tá de quanto hoje, patrão? O boi tá 23. 23 conto. É. Olha aqui, gente. 23. A gente ainda tem um precinho bom ainda. Ainda ah, 20 tem um reais. Chorinho, tem um chorinho. A 20 conto? 23. 20 reais eu faço. Redonda. 20, redonda. Opa, e quem quiser comprar, é só falar. Balde João do Bar. Olha aqui, pessoal. 20 conto, rapaz. 20 conto é o melhor preço. É o melhor preço que faz. Chega pra cá então. Já pode chegar vir aqui, aqui um precinho bom mesmo. Obrigado aí. Ó, obrigado você. A gente tá direto de Cachoeirinha, é uma feira gigante. Olha o boi de coxo. A moça aí, vá. Boi de coxo, patrão. R$22. 22 conto, Brasil. Olha a qualidade da carne aqui, ó. É de luxo. É de luxo. Bom, primeiro. A carne tá bonita, né, dona de casa? R$22. E o preço tá bom, hein? Oi, bom. E quem quiser comprar, vem apontar o banquinho, machando. Olha a carne de 22 conto aqui, pessoal. 22. Chega pra cá. Olha o preço da carne aqui, tá de primeira, hein, patrão? Primeira. Carne de boi é R$18 agora. 18, carne de boi. 18 conto. Olha aqui, pessoal. 18, 18. O aqui é 13. 13. 13 conto. Eita, que baixou. Assim fica melhor, né, patrão? Vamos comprar. Vamos aqui comprar a carne. Vamos chegar lá, vamos chegar lá. E quem quiser comprar... Vai lá com o Edson Machante. Olha a carne de primeira aqui. E tem carne aqui também boa, aqui, rapaz. Fala com ela aqui. Tá de quanto aqui, patrão? Olha a carne aqui, baixou, tá de quanto? Bom dia, meu amigo, tudo bom? É 22, mas é a 20 agora. Olha a quantidade da carne aqui, pessoal. Olha a carne... 30 conto, senhor, sai. Primeira. Fico de boi, R$20. O sarapatel acabou, foi? Sarapatel é comer tudo. Mocotó é 3, faço 2,50 e o coi que é 15, eu faço a 14. E quem quiser comprar... Sério. O homem vende barato, tem um preço bom, não tem nada de casa? Não, hein? Tem um preço bom aqui, não tem? Tem. Olha, a senhora sempre compra ele ou não? Direto. Direto. Olha a qualidade do suíno, pessoal. Olha a qualidade. Nem tá gordo, nem tá magro, né, senhora? Tá no ponto aqui, gente. Olha lá. Obrigado aí, viu? A gente vai girando, senta o dedo no like, Cachoeirinha, de Cachoeirinha, Campos Salles, para a rede social.